Estamos prontos? Ah, olá! Eu sou o C3PO. Como posso ajudar? Posso ajudar com toda certeza. Estou aqui para tratar de assuntos gerais. Interessante. Eu vou guardar isso. Sai da frente. É a minha vez. Vou mostrar o que aconteceu.
Esplêndido! Tô dentro. Qual é o plano? Atrás. Eu cuido disso. Que maravilha. Vocês devem entender que estão mandados à destruição. Eu acho que não. Tão primitivo. Sinto muito, mas parece que sou inútil aqui. Que maravilha! Ah!
que temos aqui? Não podemos perder o General Grievous de vista. Minha especialidade. Ora, isso não é lindo? Sozinha. Eu sempre encontro coisas desse tipo em Jakku. Desculpa, não posso fazer isso. Próxima missão. Não.
Para trás. Eu cuido disso. Entendido. Thank you.
Ordem 66, tropas. Peguem ele! É hora de proteger a galáxia. Todo esse tempo na fazenda de unidade me preparou pra isso. Estou aqui para tratar de assuntos e jogar. Interessante. Eu vou guardar isso. Sai da frente. É a minha vez. Tiro bem dado e... Tô dentro. Qual é o plano? Ben tinha um desses. Todo esse tempo na fazenda de unidade me preparou para isso. Pronto para disparar. Demais! Preparem-se para o combate! Achei que eu estivesse em perigo, mas eu tô bem. Tá tudo bem. Isso.
transportou aqui no comboio. Mecânico do Jetpack. Entregador. Já está recorrendo a seus truques patéticos? Uma vergonha se aquela coisa de repente explodisse. Ter alguma. Só um momento. Entenderia. Protegido por sua conexão com o lado sombrio, ele está. Enfraquecer seu controle da força. Devemos. Cuidado! Não fique parado, Mestre Yoda! Isto ainda não terminou. Não, de modo algum. Muitos desses eu colecionei. Eu me viro sozinha. Vai me render umas boas porções.
Das tralhas de Jakku. Jogou a Padmé contra mim! Foi você mesmo que fez isso! Isso vai ser fácil. Isso não é lindo?
é bem legal. Tô dentro. Qual é o plano? Agora eu gostei. Tá bom. Acho que eu sou o faz-tudo daqui. Maravilha.